Oi, pessoal. Aqui é o Mário Vieira. Eu sou o presidente do Departamento de Gastroenterologia da Sociedade Paranaense de Pediatria. E eu quero convidá-los a virem participar do Congresso Paranaense de Pediatria, que vai acontecer na sede da Associação Médica do Paraná, aqui em Curitiba, de 2 a 4 de agosto. Nesse congresso vão ser discutidos vários temas interessantes de várias áreas de interesse do pediatra. E nós, no nosso Departamento de Gastroenterologia, vamos discutir alguns aspectos interessantes da nossa especialidade. Vamos abordar os distúrbios gastrointestinais funcionais dos lactentes, que são condições muito frequentes no dia a dia do pediatra, e na jornada de alergia nós vamos discutir intolerância ao glúten, enterocolite induzida por proteína alimentar e esofagite eosinofílica. Então eu quero convidá-los, desejo que compareçam e que transformem esse congresso num ambiente interativo e de aprendizado para todos nós. Até breve.